Todo mundo conhece a MC Carol de Niterói, 100% feminista, uma mulher que tem a história das mulheres brasileiras. Superação, muita luta e muita dignidade. É por isso que eu peço teu voto para deputada estadual na MC Carol de Niterói. 65-100. Esse estralha me fascina, cavanha que eu perco a linha. Adoro vagabundo de radinho e de mochila. Esse estralha me fascina, cavanha que eu perco a linha. Adoro vagabundo de radinho e de mochila. Cospe na minha cara, me esculacha, vem por cima. Puxa meu cabelo, me chamando de bandida. Me mete a porrada, diz que eu sou piranha. Pode admitir, eu sou a melhor. MC Carol de Niterói, 100% feminista, uma mulher que tem a história das mulheres brasileiras. Superação, muita luta e muita dignidade. É por isso que eu peço teu voto para deputada estadual na MC Carol de Niterói. 65-100.